Bruno nunca mais entra, Bruno. Tipo, nossa Arruma professora e tudo, 38, lá, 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 lá. Olá, eu estou a falar, Luana. Manda não. Manda aí para mim, que assim eu entro no PC e vejo a tua live. Ainda tens o meu número? Eu não tenho o teu, por isso. Manda no grupo ou manda aí no grupo no chat. Não apareceu. Ei, não metas ele para meter o Bruno se ele entrar. Para ele mudar onde? Espera aí, Isso eu é só vou por. preconceito. Estás a pedir para me expulsar? Só para entrar o Bruno. Claro, queres uma aposta que ele expulsa? Exatamente. O Bruno é mais Não. importante. O Bruno é mais importante que tu, bro. E a pergunta? E a Está a pergunta, o que tu caminho. fazes? E a pipa? Ninguém te fez nenhuma pergunta. Opa! Ninguém te Vai lá fez nenhuma fora, sala. pergunta. Não te venhas a achar, bro. E o Jacinto? Cala, Onde tu vai? faz a mão. Jacinto pinta do Ai. Jacinto. Jacinto pinta do Jacinto. Foda-se, caralho. Ai, este gajo vem para aqui chatear a puta da cabeça. A tua mãe, ah, não existe. A A minha tua mãe é mãe, tua. aquela que. Olha, primeiro para falar da tua mãe, tens de falar da tua. Dá para fazer um funkzão com esse gaguinho. Tira! Oh mano, tira ele! Oh diga, tira lá ele. Oi, e a pita? Ah! Puta, é aquela que fez o povo. Não estou a gozar, é diga! Está a gozar a ele. Ai, agora está a se fingir santinho. Fala, Ai, me fez mal. desculpa, não. Me fez mal. Da pita. Está aqui a Revelation para ti. Não tirou e ele ainda nem entrou no jogo, tá? Pita. Exato, eu não te sigo. Você tá aí, meu preso. Mete festa, ver se ela. Oh, bora uma sala, ver se ela troca mesmo. Mas é só tu, oxi. Oh, mestrinho! Tem 4 mais BR e 2 CS. Oh, mestrinho! Calma, pá, já vi. Oh, que fofinho! 6 mestres. Oh. Vamos ver aqui o diga. 6 mestres no guerra, 1 CS. Ui, está 3 à frente. Vamos ver o draft. Ok, 3 BR e 4 CS. 7 também. E eu, 8 BR, 6 CS. Eu não. Mano, mas o gajo deu-te 1500 diamantes e vai dar mais. Anda, rei. O coiso. Você dá um coitado. A Helena te vai dar outra skin. Tá, outra skin é o top, a camisola em si, só. Afinal, vieste. Não entendi um caralho.
Mestrinho. Que novo, tava com 40. Estás aí? Sabes que, não sei se tu sabes, mas tipo, já. Caramba. Ok, chama alguém ali. Chamei os dois mestres. Boa! Boleixo. Um mestrinha com seis mestres. Não, quatro mestres. Não, seis mestres. Oh. É que não tem nenhum título. A pouco eu digo desse pobre. Olha, e fala mais alto, não? É? É. Ui, toda a tuga. Eu gosto de fazer isso. First blood. Não morre. Deixa eu mover o jogo. Mas... Olha a minha sensação de 500 como está. Que bom. Dança uma suga. What the fuck? Ela é pedra. Preciso de equipamento. Preciso de equipamento. Não foi isso que vou? Ah, não foi isso que vou. Ok, eu gosto. Ponto de retorno. Ah, vou jogar muito. First blood. É Patrícia Mamona. Quem é Patrícia Mamona? Eu tô com o boi lá, eu tô com o boi lá, eu tô com o boi lá, Eu nem tenho um pra mim, otário. Pra mim, era uma coisa.
Agora sim. Ó, o pessoal também está parado no aqui, ó. E não tem que apagar de tanto de proteção. E melhor. Eu vou sair com isso. Vou sair com isso. Não sei se eu quero ficar com o porto. Mas eu acho que eu quero ficar com o porto. Eu quero ficar com o porto. O nosso teammate não está por lá. Eu acho que eu não tenho, pelo menos tenho de proteção para ganhar 80. E se ganhar proteção, acho que não tenho. Estou mal com certeza. Eu acho. Não sei qual é o teu telefone. O meu cabelo vai soltar o que? Preciso de equipamento. Oh. Ok, toca a partida. Ah, toca a partida. Toca a partida. Oh, digas, vou ter que vazar a meu pack da Sense. Eu vou ter o nome do aplicativo. Estás a ouvir? Deixa-me ver, peraí. Mandei. FR33PRO. E lá vais carregar em cima em sensibilidade e procuras o nome do teu tela. Tchau. Thank you.